Galera, velhos tempos aqui de volta. E hoje estou aqui para mais um vídeo com coisas diferentes. Só que antes de começar a mostrar o que é, eu gostaria de pedir para vocês se inscreverem no meu canal de jogos, que é o canal Joga Velhote. Lá todo dia tem vídeo novo de jogos. E se vocês gostam de jogos, eu aconselho vocês a se inscreverem lá. Vou deixar no primeiro link da descrição. Vocês clicam e vão direto pro canal Joga Velhote. Beleza, galera? Se inscreve lá. Agora vocês estão vendo aqui várias folhas de isopor e a nossa piscina aqui. O que vocês acham que a gente vai fazer com essas folhas de isopor na piscina? Sim, galera, nós vamos fazer uma ponte de isopor nessa piscina aqui. Com essas folhas a gente vai juntar e vamos fazer uma ponte de carrinhos, uma ponte de isopor para os carrinhos passarem. A gente vai fazer corridas de carrinhos aí, vai ser super legal. Então, se vocês estão curiosos para ver essa ponte de isopor, deixa logo seu like, que é muito importante. Você deixando o like, as notificações não atrasam, sempre chegam na hora. E também comenta aí nos comentários, ponte de isopor, beleza? Ponte de isopor. Aqui a gente tem 1, 2, 3, 4 folhas de isopor para fazer aqui, e depois a gente tem mais ali. Se precisar de mais, a gente coloca mais. A gente vai fazer como? A gente vai passar, juntar elas e passar uma fita adesiva para que elas fiquem juntas. E depois a gente vai colocar de uma borda a outra. A gente vai fazer tudinho. Quando estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês. Então, galera, nossa ponte de isopor está pronta. Olha, deram, na verdade, 1, 2, 3, 4, 5 folhas de isopor completaram até a borda da piscina. Olha isso, galera. E agora a gente vai passar vários carrinhos aqui para testar, para ver se eles são capazes de atravessar a nossa ponte de isopor. Será que eles vão conseguir passar nessa ponte? Ela vai sustentar eles? Não sei. Então, o primeiro desafio é essa moto aqui, esse carrinho, que é veículo também, é de elástico, galera, que você gira aqui. Nossa, que eu já fiz até um vídeo com ele. Você gira e aperta e ele sai girando. Será que essa moto é capaz de atravessar essa ponte de isopor, galera? Vamos fazer o teste. A gente vai ter 3 chances para conseguir passar essa moto na ponte de isopor. Vamos lá? Primeiro a gente tem que fazer isso. Girar ela. Girar. Girou. Pronto. Está pronto aqui no local. Vamos ver se a gente vai conseguir fazer ela atravessar essa ponte. Vamos lá? 3, 2, 1 e... Vai! A primeira chance não foi... Caiu na água, galera, mas a gente vai ter a segunda chance. Bora lá, vamos tirar a nossa moto aqui. Vamos ver, vamos girar mais forte e ver se ela vai mais. Quanto mais forte, mais, quando a gente gira mais, mais rápido ela vai. Bora lá, treinozinho. Peraí. Quase, de novo, galera. Quase que ela chega lá, mas ainda não chegou. Vamos ver. Terceira chance, galera, vamos lá. 3, 2, 1 e... Conseguiu atravessar, galera, a nossa ponte de isopor. Então a nossa moto foi a primeira que conseguiu atravessar a nossa ponte. Agora vamos testar com outros veículos, vamos lá. Agora, galera, os nossos segundos carrinhos que vão participar da nossa ponte de isopor são esses dois. A gente vai fazer uma corrida de 3 rounds. Vamos ver quem vai vencer entre esses dois. Lembrando que se um carrinho cair na água, já perdeu. E o que continuar conseguindo chegar até o final, vence. Vamos lá? Vamos lá, colocar os dois aqui. Vamos lá, os dois já estão aqui a postos. 3, 2, 1, vai! Olha isso, um tá lá, um vai chegar, galera. O amarelo vai chegar até o final. Olha, conseguiu! O amarelo ganhou, deu a primeira vitória. O vermelho caiu na água, galera, tá andando ali na água. Então o amarelo está com ponto. Agora vamos para a próxima rodada. Vamos lá, galera, segunda rodada dos carrinhos na ponte de isopor. Vamos lá, bora ver quem vai ganhar agora. 3, 2, 1 e... Vai! Ixi, um já caiu. O outro tá indo. Essa daqui, galera, essa segunda rodada, os dois caíram na água, então nenhum venceu. Deu empate dos dois, né? Agora vamos para a terceira rodada. Vamos ver se vai sair algum campeão daí. Se o vermelho ganhar, fica empate. Se o amarelo ganhar, ele tá já venceu. Vamos lá, galera, terceira rodada agora, pra ver quem vai vencer entre os dois. Bora ver, 3, 2, 1 e... Vai! Ih, o vermelho caiu, galera. Continua. Ixi, também caiu os dois. Então saiu o empate. Então como o amarelo venceu a primeira rodada, o amarelo venceu a corrida dessa da ponte de isopor. Agora vamos pros próximos carrinhos. Vamos lá, galera. Agora esses carrinhos aqui são a fricção. Você puxa pra trás e ele sai andando, ó. E a gente vai fazer, ver qual deles consegue chegar primeiro lá. Vou fazer um de cada vez para ficar mais fácil, porque se ficar os dois na mesma pista, um pode atrapalhar o outro. Então vamos primeiro com laranja. Será que ele vai chegar lá, galera? Vamos lá. 3, 2, 1 e... Vai! Olha! Ixi, galera, caiu!
quase que ele poderia ser o primeiro a chegar, mas não chegou. Vamos ver agora o amarelo, será que ele pode chegar? Vamos lá, será que ele vai chegar? Tantararã, 3, 2, 1 e vai! E também caiu, vamos tentar mais uma vez. Vamos lá, de novo o laranja, bora ver se ele vai ser capaz de chegar até lá. Vai! Ih, ficou no meio. Vamos ver o amarelo. Nossa, galera, também não conseguiu. Então, galera, como não poderiam faltar, os carrinhos Hot Wheels também vão estar presentes na nossa ponte de isopor. Eu trouxe aqui vários carrinhos de Hot Wheels para passarem, pra gente tentar colocar para passar nessa ponte de isopor. Vamos ver quantos tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 carrinhos, galera. Será que quantos vão conseguir atravessar essa ponte de isopor? Vamos lá, vocês estão curiosos? Eu também tô curioso. Vamos ver dos 17 quantos vão conseguir ultrapassar a ponte. Vamos lá. Primeiro carrinho, galera, temos aqui é o nosso transparente com rodas azuis. Será que ele vai ser capaz de passar nessa ponte de isopor? Será? Vamos lá. Vamos ver o primeiro teste. 3, 2, 1 e vai! Não conseguiu, galera. Primeiro carrinho não conseguiu passar e ainda temos 16 carrinhos. Vamos lá? Vamos pro próximo. Deixa eu escolher um aqui. Esse aqui, esse azul aqui, que muda de cor na água. Será que ele vai conseguir ultrapassar nossa ponte de isopor? Vamos ver. Eu tô curioso. Vamos lá, carrinho azul. 3, 2, 1 e vai! E também não conseguiu, galera. Não conseguiu. Vocês estão vendo como é que é uma nossa ponte de isopor. É muito difícil. Vamos escolher agora o carrinho do escorpião. Será que ele vai conseguir ultrapassar a nossa ponte de isopor, o carrinho do escorpião? Vamos lá, carrinho do escorpião, boa sorte. Vai! Olha! Conseguiu ultrapassar, galera. O carrinho do escorpião foi o primeiro a conseguir passar da nossa ponte de isopor. Vamos ver se mais um vai conseguir ultrapassar. Vamos ver. Vou escolher agora esse aqui, galera. É o nosso transparente. Carro total transparente. Vamos ver se ele vai conseguir ultrapassar a nossa ponte de isopor. Vamos ver. 3, 2, 1 e vai! Ih, quase, galera. Por pouco ele não conseguia ultrapassar. Vamos ver outro aqui. Deixa eu escolher esse prateado aqui, galera. Prateado, totalmente prateado. Vamos ver se nosso carrinho prateado vai conseguir ultrapassar a nossa ponte de isopor. Vamos ver, vocês estão curiosos? 3, 2, 1 e vai, prateado! Não, também, galera. Até agora só um conseguiu ultrapassar. Vamos ver quantos ainda temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ainda tem 12. Será que mais algum vai conseguir passar? Vamos ver esse aqui, galera. Carrinho de montanha-russa. Vamos ver se ele vai ser capaz de ultrapassar a nossa ponte de isopor. Vamos ver. Vai, carrinho de montanha-russa. Vai! Ixi, ó. Ai, por pouco! Olha aí, vocês viram, galera? Ele por pouco ia conseguir, só que ele acabou voltando, mas não conseguiu, tem que ultrapassar. Vamos ver esse daqui, galera, olha. Nosso transparente azul com vermelho. Com vermelho não, com verde, desculpa. É, vamos lá, bora ver se esse aqui vai passar. 3, 2, 1 e vai! Ah, também não conseguiu. Até agora só um, só um. Vamos agora com o nosso azul. Nosso azul é forte aqui. Vamos ver se ele vai conseguir ultrapassar. Vamos ver. 3, 2, 1 e vai, azul! Ah, não conseguiu, galera. Caiu logo no começo. Vamos ver esse aqui nosso, que é de dragão, galera. Esse aqui é o nosso carrinho de dragão. Será que ele vai conseguir ultrapassar? Vamos lá. Até agora só um. Vamos lá. 3, 2, 1 e vai! Olha, olha! Passou! Conseguiu, galera. Ele chegou até ali. A borda, ó, tá vendo? Ele ficou lá. Passou. Conseguiu mais um. Mais um. Agora vamos com esse nosso aqui, que é o azulzinho. Vamos ver se a gente consegue fazer ele passar. Bora nosso azulzinho. Vai lá. 3, 2, 1 e... Vai! Ih, galera, também não conseguiu. Até agora só dois. Só dois conseguiram passar. Tá emocionante. Vamos agora com o nosso verde, galera. Nosso carrinho verde. Vamos lá. Vamos ver se ele vai conseguir passar. 3, 2, 1 e... Vai! Ih, galera, ó, vocês estão vendo? Ele vai e depois dobra. Tem uns carrinhos que vão e acabam dobrando. Ainda tem quantos? 1, 2, 3, 4, 5. Ainda temos 6 carrinhos. Será que desses 6, quantos vão conseguir passar? Vamos esse aqui, ó. Esse aqui, esse carrinho aqui parece que vai conseguir. Vamos ver. Eu acho. Espero que ele consiga. Vamos lá. 3, 2, 1 e vai! Olha! Ah, não! Começou bem, mas depois caiu! Vamos nosso aqui, galera. Esse aqui é o carrinho do Tom.
do Tom. Vamos ver se o carrinho do Tom vai conseguir passar. Vamos lá? Vai, carrinho do Tom, boa sorte pra você. Vamos lá, 3, 2, 1 e... vai! Ih, caiu também, galera. Caiu também. Até agora só 2 de 17. Vamos agora ao nosso verde, que muda de cor na água. Vamos ver se ele vai conseguir passar. Vamos lá? 3, 2, 1 e... vai! Também não, galera. E agora os três finalistas. Três finalistas não, três últimos, né? Vamos lá, nosso kart. Isso aqui é tipo um kart de brinquedo. Vamos lá também, Hot Wheels. Vamos lá? 3, 2, 1 e... vai! Ah, também não. Dois últimos. Vamos, nossa... carrinho amarelo, vamos lá, 3, 2, 1 e vai! Por pouco! E o último é o nosso carrinho do Jerry, quer dizer, vamos lá? Vamos ver se ele vai conseguir ultrapassar, galera. 3, 2, 1 e vai, carrinho! Ixi, olha! Aê! Conseguiu, galera! Mais um! Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado da nossa ponte de isopor. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso, galera. Tchau!